Olá, meus queridos! Olá, pessoal! Mais um vídeo falando aqui do evento que a gente vai fazer no Brasil. As vagas estão acabando, vagas limitadíssimas. E o pessoal perguntou onde vão ser os eventos, os dias. Então vamos detalhar um pouco mais pro pessoal. Bom, o primeiro evento vai ser em São Paulo, no dia 1º de junho, um sábado. E vai ser ali na região da Paulista, no Espaço Fit, que fica na Peixoto Gomide. O segundo evento vai ser no dia 4 de junho, no Hotel Meliá, no bairro Cambuí, em Campinas. O terceiro evento vai ser em Porto Alegre, no dia 6 de junho, no Hotel Quality, em Moinhos de Vento. E o quarto evento, Mari e Dimitri, vai ser no Rio de Janeiro, no Hotel Oton, em Copacabana, no dia 8 de junho. Lembrando que em São Paulo e no Rio, a gente vai ter duas sessões de palestras, a mesa redonda e o meet and greet. Você escolhe lá o pacote que você preferir. Em Campinas e Porto Alegre, a gente vai ter uma palestra com duração de 3 horas, que também inclui o mesa redonda para as perguntas e respostas. Então vai ser bem completo, com certeza vocês vão adorar. Vai ser uma oportunidade única de conversar com a gente, interagir muito com a gente, interagir com pessoas que estão buscando o Plano Canadá. Corre lá no site canadá360oficial.com.br, garanta já o seu ingresso, que eles estão acabando, hein? É isso aí, esperamos por você. Um beijo e nos vemos no Brasil.